minhas amigas, essa flautinha de 16 tubos foi testado agora mesmo com essa lindíssima melodia, qualidade do som e afinação. Flauta 16 tubos para iniciantes. Uma flauta que você pode comprar conosco para você iniciar sua carreira de flautista. Fabriquei essa flauta lindíssima para meu amigo José Roberto de Campos. Ele mora na cidade de Itaporanga, São Paulo. Muito obrigado, José Roberto, por ter comprado essa flauta de nós, de seu amigo Leo Anco. Estaremos enviando hoje essa flautinha para você. Assim que, amigos e amigas, não esqueçam, se você quer uma flautinha dessas menorzinha, entre em contato no nosso WhatsApp que está na tela do seu celular. Estaremos atendendo a cada um de vocês, fazendo um orçamento de sua flauta e enviando para todo o Brasil. E não esqueçam que também temos nosso curso de como tocar sua flauta, Flautas Pan. Um grande abraço para todos vocês e que Deus abençoe. Tchau!